Ô, meu irmão! João Pedro. João Pedro. É lá, João. Oi, boa tarde, João. Sou de África. Ele veio da África. Eu sou presidente de um conselho municipal de associações comunitárias. Estamos fazendo um trabalho de certificação das comunidades quilombolas de toda a micro-região, com especialidade em América Dourada. Até porque eu presido um conselho municipal de perdas históricas, né, que nós negros tivemos aqui no Brasil. Hein? Com extrema riqueza e não usufruindo da riqueza. E agora o Brasil, né, está criando políticas públicas de reparação das perdas históricas. Né? Reparação. E como bisneto de escravos, sou bisneto de escravo, eu estou imbuído nessa luta, né, de reparar as perdas históricas. E a Bahia é o estado, entendeu, que concentra a maior comunidade negra do Brasil. 80%. Sim, sim. Todo mundo sabe que Suzi tem uma relação muito forte com essa questão da agroecologia, né? E principalmente com essa questão de usar o pó de rocha, seu Matheus, na agricultura. O projeto com uso de pó de rocha na Bahia, ele foi dirigido especialmente para agricultores quilombolas. O meu interesse sempre foi trabalhar com agricultor familiar, levar oportunidades que eles pudessem melhorar sua qualidade de vida, segurança alimentar, mas também pudesse aumentar a produção de alimentos no intuito de comercializar e melhorar a geração de renda. Eu escolhi esse nicho para trabalhar porque eu me interesso pelo tema da igualdade racial. E também porque era uma oportunidade nova, onde você nunca tinha tido um trabalho desse tipo, então vamos dizer assim que era uma área virgem para ser desbravada. E o professor Jean-Pierre, ele é professor da universidade lá em Camarões, ele é geólogo como eu, e está interessado em conhecer o que, que a gente faz com esse tipo de agricultura agroecológica, onde se usa o pó de rocha. To see people who live quite in condition like in my country. Ele diz que esse tipo de vida que vocês têm aqui parece muito com a vida das pessoas no meio rural no país dele. And if I've traveled for more than 10,000 kilometers to reach here, it is because the experience of rock fertilizers is also important for us in Cameroon to ameliorate the quality of food and the quantity of production. É muito possível porque tanto o clima quanto o solo e a geologia, o tipo de rocha que tem aqui no Brasil, que tem aqui nesse lugar na Bahia, é muito parecida com a que tem lá no país dele, em Camarões. Uma como presidente do Conselho das Associações Comunitárias do município, 35 comunidades, e trabalha também como gerente de meio ambiente do município. Com relação à questão da gerência do meio ambiente, né, é um desafio, não só de América Dourada, é um desafio de todo o planeta. Nós estamos numa cruzada, né? Vencer ou vencer. Ou a gente cria mecanismo de controle, né, da emissão de gases, do aquecimento global, ou então a própria natureza vai se rebelar contra nós. E ela vai fazer o que a gente podia fazer. Eu sou engenheiro agrônomo e nós estamos também, Jean-Pierre, né, começando um trabalho com agroecologia. Né? E aí, claro que é um conceito diferente. Né? Nós temos que fazer, produzir, só que a gente está acostumado, né, com o sistema convencional de se colocar adubo químico, né, defensivos, agrotóxicos, né? E aí é diferente. E esse conceito, né, e essa ideia de se usar, né, o pó de rocha, para nós foi uma boa novidade aqui. Né? Nós apresentamos esse projeto para o governo da Bahia, que é o estado brasileiro que possui o maior número de comunidades quilombolas e de negros no país. E o governo da Bahia tinha uma secretaria na época que se chamava Secretaria de Combate à Pobreza e às Desigualdades Sociais. E eles se interessaram pelo projeto, porque o governador era geólogo, como eu, e financiaram o projeto durante 2 anos, renovaram por mais 1 ano.
E o que a gente percebeu é que escolhemos 10 comunidades no estado que tivessem algumas características, que tivessem próximo a uma área com rocha, uma rocha que fosse interessante de uso, que tivesse agricultura já instalada e que fosse empreendedora, para que justamente a gente motivasse esse aumento de renda. E esse projeto se desenvolveu ao longo dos 3 anos e algumas comunidades a gente não conseguiu, por mais que se tentasse, fazer com que eles dessem aquele primeiro passo, que era a produção. Eles viam os resultados, eles falavam, não, a planta fica diferente, mas eles não conseguiam sair do estado de abandono e começar a produzir. Então, o que a gente viu é que das 10 comunidades que nós trabalhamos, tinham uma região que eles eram mais empreendedores e interessados. E essa região fica na região mais pobre do estado da Bahia, talvez por isso. Isso é acerola. Acerola. Fala. You can see with this quality of this banana, show that the soil is very, very good here. Aqui, você tem que cuidar. Beleza, vai fazer a demonstração lá? Vem, cara. The quality of this soil is very good. Okay. But if you put some rock dust here, you can input a little bit. Because the main problem here is the weather, is the soil. It's very, very hot here. And so we need to put this kind of beans. Beans. Yes, at the first time. We need to put trees like papayas and beans, very big beans, for protect the soils. They plant here lettuce, carrots, onions, bean and cassava. Yeah, the most important kind of food for the people. People like. There is a lot of appetite. Sim. And so there is a lot of phosphate. Faz a mistura, the rock dust and manure, and they put and mix with the soil. Yeah. Eu estava explicando para ele que essa mistura aqui tem pelo menos 4 nutrientes importantes que você aprendeu lá na Malunga, né? Que é o fósforo, que vem da rocha, né? O fósforo, o cálcio e o magnésio. E do esterco vem o nitrogênio. É uma forma super fácil de melhorar a qualidade do solo. Não, é. Mas a rocha vai no ar com não é qualquer rocha que pode ser. Eu estava no Brasil na comida, peraí. Aí quando eu trazia as exames, não sei. Vocês são ricos, na verdade, porque tem um solo muito bom. Agroecological City. Diz que tem uma energia melhor. Tem gente que tem a mão melhor do que tem. Feijão. É especial. Dionísio, o que você acha que o projeto de uso de pó de rocha melhorou a vida aqui na comunidade? A produtividade do produto aumentou mais o tamanho, a renda e deu mais melhor para o solo também. Então você acha que o fato de vocês terem algum resultado já de produção chamou a atenção do prefeito e ele pode vir ajudar mais vocês? Ajudar mais com kit de irrigação, com semente. O que precisa mais é o pessoal ter assim, mais kit de irrigação e também água, porque a água é muito pouca. Nós aqui, a gente tem 2 poços, a gente pode até ter uma plantação maior. Você acha que diminuiu o uso da água depois? Diminuiu mais, porque protege mais o solo. A gente molha ele, tem vezes que aguenta até 3 dias sem molhar certas plantas. Aí depois que ela cobre a terra, aí não quero estar molhando todo dia. A gente trouxe, inclusive, alguns desses agricultores quilombolas para fazer treinamento numa fazenda orgânica aqui em Brasília.
levamos um técnico para mostrar, fazer o design das áreas, como seria. E esse projeto continua até hoje com os agricultores. Eles estão ainda muito interessados, e mesmo naqueles períodos de máxima escassez hídrica, quando eles às vezes não têm água nem para consumo humano, eles tentam encontrar formas para preservar a área onde, onde estão sendo feitos os testes com o uso de rocha. Nós sugerimos ao prefeito que identificasse aqui potenciais produtores orgânicos, né? E ele quer ajudar dando incentivos para que surja essa agricultura aqui como alternativa ao uso do veneno, né? A agroecologia. E a gente quer contar com vocês, parceiro da universidade, né? Trazendo essas experiências de fora, né? E produzir alimentos de qualidade, né? Com saudáveis, né? Para que nossos filhos não possam ter doenças graves, né? O que exatamente o prefeito pensa em fazer para ajudar as comunidades? É criando um mecanismo assim de fazer parceria de doação de insumos e materiais de irrigação. Kit de irrigação. Kit de irrigação, Ele já fez algumas experiências aí. A coisa anda ainda meio cambaleando, né? Mas, por exemplo, a prefeitura, assim, coisas bem concretas que ajudaria a melhorar. A prefeitura, por exemplo, poderia emprestar o caminhão para buscar pó de rocha? Isso é possível. Sim, sim. Que é o primeiro ponto para um agricultor mudar de veneno para um alternativo, ele tem que mudar a qualidade do solo se ele não vai produzir, né? Correto. Então, se você usa, por exemplo, esse pó de rocha com esterco, que tem bastante por aqui, isso. Você já começa a mudar a base. Então, tudo isso precisa ser colocado na balança, não como uma promessa política, mas como um fato. Esperando essa segunda alternativa, né? Que é já uma garantia de compra de uma pequena parte da produção, que aí o pessoal incentivando o pessoal a trabalhar. Essa crise econômica aí, as prefeituras, na verdade, estão falindo total. Hoje a gente administra com menos dinheiro que 2008. Então, é praticamente inviável. Meus é tudo sobre agricultura. Agricultura, ambiente, né? Agroecologia. Vai ajudar bastante naquilo que eu estava falando. O Roberto é uma pessoa que trabalha aqui na região e ele acompanhou o projeto durante esses 5 anos. Então ele pode dar um depoimento. O que você achou, Roberto, do projeto? A região de Direção é região agrícola, tá certo? Tem uma vocação muito forte para a agricultura. Esse projeto ligado à questão agrícola é de essencial importância para a região. O sistema aqui é ultrapassado, né? E essa inovação tecnológica que a rochagem traz para a região é de grande importância para dar outro segmento, né? Abrir mais o horizonte de respeito à produção agrícola para a região, que está precisando de outras modalidades, né? De produção agrícola. A rochagem, ela recupera o solo, né? E o solo da região de Direção é um solo evidentemente degradado, né? Degradado, ele empobrecido, né? Que é uma cultura, monocultura, sempre se repete, está muito degradado, embora seja um solo considerado fértil, de grande fertilidade, mas devido à exploração constante, né? Sistemática do solo, está degradando. Aqui a região também é uma região, de certo modo, que muito se desmatou, já fala até em desertificação da região. Então, esse segmento traz uma inovação, né? Eu acho que
para esse momento, para o que se vive a região hoje, muito importante, sem dúvida. A mãe da agroecologia aqui no Brasil, ela disse o seguinte: se você imagine uma caixa de sapato, se você tiver um copo aqui e outro aqui, um copo virado, significa essas áreas, essas pequenas áreas do sapato, elas começam a produzir e elas começam a crescer e chamar a atenção dos vizinhos. Então, esses copos que estavam isolados, de repente, essas áreas começam a se juntar, porque elas veem, as pessoas veem essa potencialidade. Né? Mas olha só, eu acho que a gente não precisa mudar o mundo, mas se mudar o nosso lugar, essa é a nossa parte. Com certeza. Né? Esse incentivo que o Suzi deu para o pessoal aqui, aí conseguimos para o Pó de Rocha também, foi em Pirá, não foi? É. Então, eu falei para eles da minha. E aí a gente usou mais intensamente, né? Então a gente está tendo, né, alguma resposta nesse sentido. Né? É claro que a forma de usar Pó de Rocha são várias, né? São várias as maneiras, pode ser usado diretamente, pode-se usar um adubo para fazer o processo de decomposição dele lá dentro do adubo, e a gente vai ter uma demonstração disso aí, mas de qualquer sorte, né, o uso do Pó de Rocha, né, abriu como uma alternativa para a gente que vai trabalhar com agroecologia aqui na região. Né? E é isso que a gente vai ver durante as visitas. Vive um momento assim especial, né? E também um momento bastante difícil, né? Hoje todo mundo constata, né, que nós estamos vivendo aquela coisa de esgotamento, né, dos nossos recursos naturais. Nós temos problemas de água, né? Nós temos problemas na vegetação natural, que foi o desmatamento intenso, e a gente constata também que a gente tem problemas graves com relação aos solos. Né, problemas de erosão, problemas de fertilidade, né, e toda essa situação nos coloca, né, numa condição de mudar completamente a mentalidade e mudar as atitudes em relação ao nosso manejo de solo. A rochagem, né, que é um produto que a gente pode adquirir a preços, né, baixos, custos baixos, né, e que ela traz uma resposta a nível de fertilidade de solo. Então, esse trabalho, né, de a gente trabalhar com pó de rocha, ele para nós traz uma perspectiva muito boa. As estratégias são as mais variadas, né? E o agricultor acaba ensinando a gente misturas com a questão de uso de orgânicos, resíduos, que pode ser melhorado na técnica da rochagem. Então, é um projeto em que eles aprendem, mas nós aprendemos com eles também. Então, tem sido muito bom. E eu acho que no final desse projeto a gente conseguiu mudar a vida de algumas pessoas, de algumas comunidades. Eles deixaram de fazer uma agricultura, ir atrás de processos de agricultura convencional e acreditaram que a agricultura agroecológica é um caminho possível para eles e que vai render a uma forma de inserção social e econômica. Seu Matheus, se o avô dele tinha sido escravo, né? Falou, não vi notícia que meu avô tinha sido escravo, não, mas não tem de jeito nenhum, né? Aí eu falei, que pena, rapaz, porque hoje, nessa política de afrodescendente, de quilombola, né? Quanto mais o cara tem um descendente que tem escravo, é melhor. Aí ele falou assim, moço, eu ouvi dizer que a vida dele não era boa quando era pequeno.
Vai lá, né?